presidência, nos termos do parágrafo 1º do artigo 132 de Regimento Interno, dispensa a leitura da ata da reunião anterior, considera aprovada e solicita a sua subscrição. Essa reunião se destina a receber, discutir e votar proposições da comissão. A presidência informa o recebimento das seguintes correspondências. E-mail da senhora Ana Carolina, deficiente auditiva, relatando suas dificuldades em cursar a faculdade de fisioterapia, participar de seminários, de comunicar-se com os atendentes, especialmente quando precisa de hospitalização, pois é alérgica a certos medicamentos, e até mesmo para contratar um simples cartão de crédito, pois não existem canais de comunicações especiais para os deficientes auditivos. Solicita que esta comissão se empenhe nesse sentido. O segundo e-mail da senhora Elba Magnani de Souza Rocha, preocupada com a situação das escolas especializadas, pois as matrículas continuam proibidas, e solicitando o empenho da comissão para que as instituições não fechem as portas. O terceiro e-mail da senhora Valéria Cristina Oliveira de Menezes, informando que o laudo emitido pelo Detran de Minas Gerais exige que o carro seja adaptado com uma alavanca de freio auxiliar manual em sua carteira de habilitação. Foi colocado no campo restrições da letra X. Na resolução do CONTRAN não existe uma letra que corresponda a essa restrição e a Administração Fazendária de Minas Gerais não reconhece essa letra como sendo adaptação e está exigindo que ela faça nova reavaliação na Comissão de Exames Especiais. Pede resolução número 668 de 2017 do DETRAN seja alterada para contemplar a adaptação da alavanca do freio auxiliar manual. Eu solicito que a nossa assessoria, de conhecimento das três correspondências, possa criar os três encaminhamentos através de requerimentos, conforme o caso couber, e que nós tomemos as devidas providências quanto àquelas solicitadas aqui através do canal Fale com a Assembleia. E também, mais uma vez, muitas pessoas que nós acompanham pela TV Assembleia podem fazer a sua comunicação conosco, reclamar, solicitar, participar conosco através do e-mail Fale com a Assembleia. Estaremos aqui prontos para atender a todos. Antes de passar a terceira fase, eu queria registrar aqui a presença dos vereadores Anderson José Firmino e Zoé Campos Narciso, da nossa querida hospitaleira cidade de Varginha, e também o líder comunitário Edson Jordão Silva. Fazem presentes, muito obrigado pela presença, que possam voltar várias vezes, sempre buscar o apoio que a nossa querida Varginha tanto merece. Sejam bem-vindos e sucesso nos trabalhos na Câmara Municipal. Passe a terceira hora da fase do dia. Eu quero primeiro aqui dar o conhecimento da participação do deputado vice-presidente dessa comissão, Arnaldo Silva, que se faz presente conosco. Compreende recebimento, discussão de votação de proposição da comissão. Sobre a mesa... hoje não existe requerimento, eu só quero comunicar, aproveitar, deputado Arnaldo, Nozinho e deputado Ione. Nós fizemos uma agenda, os requerimentos já estão aprovados, para cumprir as visitas e finalizar o trabalho de visita às escolas de pessoas especiais. Recebemos aqui, através do Fale com a Assembleia, uma comunicação, a assessoria já está de posse, a cidadã dizendo que está preocupada com o fechamento das escolas. Nós já visitamos diversas escolas e vamos encerrar essa fase das visitas na semana que vem. Dia 23, segunda-feira, 9h30, estaremos na Escola Estadual Dr. Amaro Neves, no bairro do Barreiro, aqui em Belo Horizonte. Na terça-feira, dia 24, estaremos em São Sebastião do Paraíso, na Escola Especial Marina Marques. E no dia 25, quarta-feira, estaremos na Escola Estadual, Escola Estadual Sandra Risoleta, na Vila Oeste. Então, esse é o calendário para as próximas visitas, que acontecerão segunda, terça e quarta-feira da semana que vem, fechando assim a fase de visitas e, na próxima fase, conforme determinado, estaremos promovendo o encontro das diretoras, professores na Assembleia, quando criaremos as propostas que serão entregues, já aprovadas à Secretaria de Estado, Macaé, e ao Governo do Estado, as propostas dessa comissão para evitar o fechamento dessas escolas. Então, segunda, terça e quarta, as últimas três visitas, duas em Belo Horizonte e uma em São Sebastião do Paraíso, na medida do possível, contar com a participação de Vossa Excelência,
na cidade de São Sebastião do Paraíso, nós temos um companheiro da Assembleia que representa, pelo voto direto que tem lá, o deputado Antônio Carlos Arantes já manifestou o desejo de participar conosco terça-feira. A deputada Ione Pinheiro se coloca à disposição para segunda-feira estar no Barreiro. E quarta-feira e terça-feira, deputado Arnaldo Nozinho podendo estar conosco aqui no Barreiro, quarta-feira, terça-feira, em São Sebastião do Paraíso. Este é o calendário para o encerramento das visitas da próxima semana. Estaremos fechando esse trabalho. Sobre a mesa, relatórios das visitas realizadas por esta comissão à Escola Estadual Dona Argentina, no dia 26 de setembro, como também à Escola Pestalozzi, no dia 2 de outubro. Eu passo às mãos do deputado Arnaldo Silva o relatório da visita da Dona Argentina, para que possa fazer a leitura do mesmo, e o Nozinho fará a visita na Escola Estadual Pestalozzi. Com a palavra, o deputado Arnaldo Silva. Relatório de visitas à Comissão de Defesa do Direito da Pessoa com Deficiência, local visitado, Escola Estadual Dona Argentina, Viana, Castelo Branco. Em atendimento ao requerimento de comissão número 8.964/2017, do deputado Duarte Bechir, a Comissão de Defesa do Direito da Pessoa com Deficiência visitou, no dia 26/9/2017, a Escola Estadual Dona Argentina, Viana, Castelo Branco, no município de Belo Horizonte, para conhecer as instalações, as condições de funcionamento e as intervenções necessárias para o melhor atendimento da pessoa com deficiência. Participou da visita o deputado Duarte Bechir, que foi recebido por Elvésio Miranda, diretor da escola, e Aloysio Andrade, psiquiatra voluntário. Também estiveram presentes Leonardo Matos, Denise Martins, da Associação Mães que Informam, funcionários e mães das pessoas com deficiência atendidas pela escola. A Comissão de Defesa do Direito da Pessoa com Deficiência visitou, em 26/9/2017, a Escola Estadual Dona Argentina Viana Castelo Branco, com o objetivo de conhecer as suas condições de funcionamento e as intervenções necessárias para que possa atender melhor as pessoas com deficiência. A Escola Estadual Dona Argentina Viana Castelo Branco é uma instituição de educação especial que oferece ensino fundamental, regular e educação de jovens e adultos, EJA, para o ensino fundamental. Além dos professores e oficineiros, a escola conta com fisioterapeuta, psicólogo, terapeuta ocupacional e fonoaudióloga para o atendimento às crianças e adolescentes com deficiência. Conta ainda com um psiquiatra voluntário para atendimento em um dia da semana. Quanto à estrutura física, a escola está instalada em um prédio de 4 andares interligados por rampas de acesso. No prédio há um elevador que não funciona desde 2015. O primeiro andar concentra a parte administrativa da escola, com sala de direção, sala dos professores, secretaria e sala de reunião. Nesse andar, há ainda uma sala para as mães que ficam na escola esperando seus filhos. O elevador para cadeiras de rodas, que dá acesso à sala de reunião, está interditado. No segundo andar, há um pequeno pátio, cantina, cozinha, um depósito e 3 salas onde são realizadas oficinas de culinária, reciclagem e informática. Na sala de informática, há 10 computadores em funcionamento e outros 6 desativados em um armário. Nos terceiro e quarto andares estão as salas de aula, sala de estimulação e biblioteca. Um dos banheiros do terceiro andar está interditado. Outro banheiro dispõe de barras de acessibilidade e um pequeno fraldário. E um terceiro está em precárias condições. Constatamos problemas na rede elétrica, com lâmpadas queimadas em praticamente todos os ambientes. Observamos durante a visita que o material didático do EJA estava embalado nas prateleiras da biblioteca. Esse material não é utilizado, pois não é compatível com o nível de desenvolvimento dos alunos. Um dos principais problemas enfrentados pela escola é a redução do número de alunos. Com capacidade para atender 250 alunos, atualmente a instituição atende apenas 106, dos quais 62 vão concluir o tempo escolar no final deste ano e não podem, depois disso, permanecer na escola. Segundo nos foi relatado, a situação se deve à dinâmica estabelecida pela Secretaria Estadual de Educação, que impede que as matrículas sejam feitas diretamente na escola. Além disso, em razão da política de inclusão das pessoas com deficiência nas escolas regulares, não há encaminhamento de novos alunos para as escolas especiais. A escola pode, então, fechar por falta de alunos. A implantação da terminalidade na escola especial, a seriação e a divisão por disciplinas, organização adotada em escolas regulares, não é adequada às necessidades das pessoas com deficiência. Com a implantação do tempo escolar e a consequente terminalidade, crianças e adolescentes com deficiência podem ficar na escola até o dobro do tempo regular de cada ciclo. No momento da matrícula, os alunos da escola Dona Argentina foram inseridos no segundo ciclo do ensino fundamental, que tem duração regular de 4 anos. Podem, portanto, ficar na escola por 8 anos.
Com a implantação do EJA, que tem duração regular de 3 anos, os alunos podem ficar outros 6 anos na escola. A conclusão do ensino fundamental e a diplomação dos alunos é automática no final desse tempo, desconsiderando se houve algum aprendizado ou algum desenvolvimento dos alunos. Segundo Denise Martins, essa prática é apenas um meio de impedir que os alunos permaneçam na escola. O modelo desconsidera as especificidades das pessoas com deficiência, que têm na escola oportunidade para outros aprendizados não relacionados ao letramento. Como a convivência e a socialização, o fortalecimento das relações, o desenvolvimento de autonomia nas atividades diárias e de algumas habilidades cognitivas. Uma das mães dos alunos observou que o tempo de desenvolvimento das crianças e jovens com deficiência é muito individual e o tempo de permanência na escola não poderia, segundo ela, ser determinado pelo Estado. O psiquiatra Luiz Andrade, que trabalha na escola como voluntário, relatou que os alunos da escola Dona Argentina, com deficiência intelectual e limitada capacidade de aprendizagem, não conseguiriam cumprir o requerido em uma escola regular. Para Andrade, a tentativa de incluir essas crianças na escola regular pode levar à exclusão, já que a tendência é de que elas sejam vítimas de bullying. Outra consequência negativa, segundo ele, seria a perda do espaço de convivência propiciado na escola especial, pois os alunos com deficiência acabam abandonando a escola regular e ficando em casa. Uma das mães presentes relatou que nas escolas regulares os alunos com deficiência se tornam mais vulneráveis às situações de violência e exposição ao uso de drogas. A escola regular não oferece suporte para as necessidades de higiene exigidas pelas pessoas com deficiência, a exemplo da troca de fraldas, comentou outra mãe de aluno da escola. O profissional de apoio disponibilizado pelo Estado oferece apoio pedagógico, mas não dá assistência às outras necessidades dos alunos com deficiência. De acordo com os presentes, o Estado está preparando um material de capacitação à distância para que os profissionais da limpeza das escolas assumam o papel de cuidador, auxiliando no uso do banheiro, na higiene e na alimentação dos alunos com deficiência. Essa capacitação, no entanto, foi questionada pelos profissionais da escola. Profissionais contratados para uma função para a qual não é exigida nenhuma formação, como é o caso do pessoal da limpeza, podem assumir a função de cuidador que exige formação específica? Um curso de capacitação à distância, oferecido por meio de videoaulas e cartilha, poderia, de fato, suprir essa lacuna de formação? O que diriam sobre isso os conselhos regionais de fisioterapia, de terapia ocupacional, de fonoaudiologia e de psicologia? Durante a visita, foi relatado ainda que a escola passou por problemas administrativos graves, que levou à nomeação, em novembro de 2016, de Elvésio Miranda para sua direção na condição de interventor. A nova direção, por meio da Caixa Escolar, firmou o termo de compromisso com a Secretaria de Estado de Educação para a liberação de recursos financeiros na ordem de R$ 250 mil, destinados à reforma do prédio. A vigência do convênio começou em 30/12/2016 e será finalizada em 31/12/2018, mas até o momento da visita os recursos não haviam sido liberados. Conclusão. Durante a visita, a Comissão de Defesa dos Direitos da Pessoa com Deficiência conheceu as condições de funcionamento da Escola Estadual Dona Argentina Viana Castelo Branco, ouviu seus profissionais e as mães de alunos sobre as dificuldades enfrentadas pela instituição. Ficaram evidentes os problemas estruturais do prédio da escola e suas dificuldades financeiras. Funcionários e mães de alunos reivindicam que as matrículas sejam efetuadas diretamente na escola e que não se determine tempo para a conclusão de estudos na educação especial. Ao final da visita, o deputado Duarte Bechir reafirmou que tem ido às escolas de ensino especial com a finalidade de reunir elementos para buscar com o governo do Estado e as prefeituras de Belo Horizonte e municípios vizinhos alternativas para a inclusão da pessoa com deficiência, considerando que, em muitos casos, o modelo proposto de inclusão nas escolas regulares não tem funcionado. É este o relatório de visita, senhor presidente. Ok. Deputado Nozim, para fazer a segunda visita, e depois nós fazemos a aprovação de ambos. Ok, deputado Nozim. Relatório de visita. A Comissão de Defesa dos Direitos de Pessoas com Deficiência, local de visitado, Instituto Pestalozzi. Apresentação. Em atendimento ao requerimento de comissão número 9.759/2017, do deputado Duarte Bechir, a Comissão de Defesa dos Direitos da Pessoa com Deficiência visitou, no dia 2/10/2017, o Instituto Pestalozzi, no município de Belo Horizonte, para conhecer as instalações, as condições de funcionamento e as intervenções necessárias
para melhor atendimento de pessoa com deficiência. Participou da visita o deputado Duarte Peixi, que foi recebido por Marise Albuquerque, diretora da escola, Silma Mota, supervisora, Mário Delano, fisioterapeuta, e Rosângela Guedes, assistente social. Também estiveram presentes Vilma de Oliveira Dias, ex-diretora da Escola Estadual Yolanda Martins Silva, e ex-assessora de Educação Especial da Secretaria de Estado de Educação, e algumas mães das pessoas com deficiência atendidas pela escola. Relato. A Comissão de Defesa de Pessoas com Deficiência visitou no dia 2/10/2017 o Instituto Pestalozzi com o objetivo de conhecer as suas condições de funcionamento e avaliar as intervenções pelas quais a escola deveria passar para atender melhor as pessoas com deficiência. O Instituto é uma das mais antigas escolas de educação especial do Estado. Oferece ensino fundamental e médio em 2 turnos e educação de jovens e adultos, EJA. Além dos professores e oficineiros, a escola conta com fisioterapeuta, psicólogo e assistente social para atendimento às crianças e adolescentes com deficiência. Assistente social e a psicóloga desenvolve também um trabalho com as mães que ficam na escola à espera de seus filhos. Quanto à estrutura física, a escola está instalada em um amplo prédio de 3 pavimentos. O primeiro andar concentra parte administrativa da escola, refeitório e o pátio. No segundo andar estão as salas de aulas, biblioteca e sala de informática. No pavimento inferior, além das salas onde são realizadas as oficinas, estão localizadas também a quadra e a horta. Para o acesso a esse espaço, além das escolas, rampa com corrimão e a área onde fica a piscina não foi visitada. Segundo foi relato, a escola já atendeu 1.000 alunos e hoje atende apenas 120. Não há mais encaminhamento de novos alunos, o que, em conjunto com a conclusão de curso pelos alunos já matriculados, pode levar ao fechamento da escola. Uma das mães presentes relatou que percebeu uma precariedade das atividades oferecidas pela escola ao longo do tempo, que naquele momento estavam limitadas às atividades escolares e poucas oficinas. Ela ainda comentou que a escola é enorme, mas tem espaços não aproveitados, como uma piscina que não é utilizada e uma quadra para a prática de atividades físicas que está sem pintura e no piso sem cobertura. As mães relatam que, diferentemente da dinâmica na escola regular, na escola especial, os alunos têm oficinas pedagógicas que possibilitam o desenvolvimento de outras habilidades que não as acadêmicas. Nesses espaços, eles aprendem a reconhecer o outro como igual e estabelecer vínculo de amizade e circular na cidade, a ler o mundo. Destacaram, no entanto, que as oficinas podem ser aperfeiçoadas e mais diversificadas, incluindo, por exemplo, danças, musicalização e pinturas. A assistente social relatou que as oficinas visam também incluir as pessoas com deficiência no mercado de trabalho. E algumas empresas, a exemplo da Carrefour, EPA, Otobac, buscam diretamente na escola profissionais qualificados para cumprir a cota estabelecida na Lei nº 8.213, de 24/7/1991. Além disso, os ex-alunos têm a escola como referência para a vida, voltando à escola sempre que sentem alguma necessidade de suporte. Os recursos para alimentação, material de limpeza e manutenção da escola também são repassados de acordo com o número de alunos.
A grande dificuldade desse sistema é a manutenção da escola, que fica com recursos insuficientes para administrar prédio, quadra, piscina, pintura, imobiliário. A escola tem buscado parcerias para essa manutenção. Exemplo disso foi a parceria estabelecida com a Líder para a manutenção do elevador. Vima de Oliveira Dias, diante da constatação de que o poder público está desmontando as estruturas de educação especial no Estado, argumenta que o Instituto Pestalozzi deveria se transformar em um centro de referência de educação especial para todo o Estado. E, além de oferecer oficinas para jovens e adultos com deficiência, atuar também no desenvolvimento de estudo e captação para professores. Ela destacou ainda a importância da participação dos pais para a continuidade da escola de ensino especial. Bem. Conclusão. Durante a visita, a Comissão de Defesa dos Direitos de Pessoas com Deficiência conheceu as condições de funcionamento do Instituto e ouviu os professores e as mães de alunos sobre as dificuldades enfrentadas pela instituição. Ficam evidentes os riscos de escolas fechar por falta de alunos e a subutilização de sua estrutura para o atendimento de pessoas com deficiência. Funcionários e mães de alunos reivindicaram que as escolas de educação especial não sejam extintas e que a sua organização seja diferente do ensino regular, priorizando oficinas pedagógicas, esportivas e artísticas, de forma a atender às necessidades e desenvolvimento dos jovens e adultos. Ao final da visita, o deputado Arthur Bechir lembrou que outras instituições foram visitadas pela comissão e reafirmou que o objetivo é reunir subsídios para discutir com o governo do Estado e prefeitos do entorno de Belo Horizonte a alternativa para a inclusão de pessoas com deficiências, considerando que, em muitos casos, o modelo proposto de inclusão nas escolas regulares não tem funcionado. Sala das comissões. Ok. A presidência, nos termos do artigo 297-B do Regimento Interno, considera os relatórios aprovados e solicita as suas devidas publicações. Bom, antes do encerramento, eu queria que... Ok. Com a palavra, a deputada Ione Pinheiro. Primeiro, gostaria de parabenizá-lo, presidente, pelo brilhante trabalho que Vossa Excelência vem desenvolvendo à frente desta comissão. Mas eu estou aqui horrorizada, porque eu vejo um governo hoje fazendo muita propaganda e pouca ação. É um governo sem compromisso com o povo mineiro. É um governo que tem a coragem de prender, de segurar, de não repassar o dinheiro da saúde. É um governo que deixa as escolas sem merenda. É um governo que eu estou horrorizada quando eu estou escutando esses relatórios de visita. Elevador sem funcionar, o elevador com cadeiras de rodas, para cadeiras de rodas interditado. Usar material do eixo, colocar nas prateleiras. Nós estamos falando de vida humana, de pessoas que merecem respeito, dignidade. Quando eu vejo falar em aprovação automática, cada criança tem seu tempo, tem a sua hora, tem a sua necessidade. Quando eu vejo que colocando aqui no relatório, estou impressionada. Recursos não liberados. Gente, prometeu, assinou, não cumpre. Um governo que não cumpre seus compromissos, que governo é esse? Nós sabemos que o Estado é grande, mas nós não podemos ficar nos escondendo atrás de uma crise financeira. Nós temos que ter compromisso com o povo mineiro, principalmente na educação e na saúde. Quando eu vejo aqui falando que o Estado está preparando material de capacitação à distância para que os profissionais da limpeza assumam o papel de cuidador, meu Deus, que inclusão é essa? Que respeito a essas crianças, a esses alunos. Eu estou horrorizada. Quando eu estou vendo que você hoje, nesse empenho seu, Duarte, que eu estou aqui emocionada que hoje, junto aqui com você, e vendo que a sua intenção de levantar as prioridades
para que estudasse junto, tanto a secretária estadual de educação, né, Nozinho, como o seu governo estadual, mas nós temos que mandar esse relatório, sim, para eles. Nós temos que mandar esse relatório para o Ministério Público, nós temos que mandar esse relatório para a Secretaria de Estado de Educação, que isso é uma vergonha, isso é um absurdo, isso é falta de respeito. Nós estamos falando de vida, é de ser humano, não é de objeto que você pega e coloca ali lá, não. Isso é coisa séria. Não poder fazer matrículas, matrículas proibidas. Gente, ó, olha essa mãe, olha esse pai, olha essa criança. Isso é direito. Educação é direito e é dever do Estado. Acho que é o mínimo que o Estado pode fazer é cumprir o seu papel de educar com a educação e com a saúde. Obrigada, presidente. Deputado Nozinho. Ok, deputado Ione, eu posso entender perfeitamente a fala de Vossa Excelência, tendo feito uma análise de dois relatórios que nós hoje aprovamos aqui, mas os relatórios anteriores, nós já fizemos outras 4 visitas, a não ser essas 2 de hoje, e faremos 3, uma segunda, terça e quarta, fechando as visitas. Mas a constatação que a gente tem é que realmente é uma decisão de não ter as escolas para as pessoas especiais a partir do ano que vem. Algumas serão fechadas, e outras, o seu fechamento se dará em mais 1 ano, no máximo 2. Por quê? Proibindo a matrícula esse ano, nós vamos ter uma série que vai fechar ano que vem, a última no outro ano, e não teremos mais ninguém matriculado. E qual que é a nossa preocupação? O que que nos chama muita atenção e nos causa revolta também? Eu pude sentir, Vossa Excelência, sentir essa revolta. É que algumas deficiências, a pessoa que tem uma deficiência motora, ela pode ser incluída numa escola regular com facilidade, porque ela tem a deficiência motora, mas o entendimento daquilo que está sendo ministrado pelo professor é perceptível, a pessoa pode até entender com facilidade. Mas uma pessoa com deficiência mental, múltipla, sensorial, essa pessoa precisa de um tratamento especial, precisa de uma escola, como nós temos, por exemplo, o Pestalozzi, o Francisco Salles, o João Moreira Salles, a Dona Argentina, que são escolas que foram construídas especialmente. Na Dona Argentina, tem um médico que ele participa da escola, o doutor Aloysio, de forma voluntária, um dos melhores psicólogos de Minas Gerais. Ele vai, psiquiatra, ele ministra o medicamento e está revoltado, tendo o possível fechamento da escola mais 1 ou 2 anos. Então, é uma ação que Vossa Excelência muito bem traduziu. Nós não estamos falando de objeto. Não estou falando de avião, de van, de mesa, estamos falando de vidas. E vidas de pessoas deficientes, que requer muito mais cuidado, respeito com o tipo de pessoa, né? Então, nós temos aí pela frente, a semana que vem, as últimas 3 visitas. Construiremos um relatório final baseado em todos os relatórios anteriores. Decidiremos quais propostas encaminharemos. Uma delas, por exemplo, é que se feche algumas, mas que permaneçam algumas divididas de forma bem regionalizada, o Barreiro, a Dona Argentina, lá na Minaslândia, o João Moreira Salles, e aqui no centro, o Francisco Salles. Ou seja, que não feche, porque é uma tremenda irresponsabilidade o fechamento dessas escolas, que, se Vossa Excelência, deputado Nozinho, fizer as contas, quanto fica para o governo, o custo dessas crianças, vão ver que é barato, que se gasta com coisas que não são prioritárias e que nós vamos fechar um serviço, um atendimento especial que é prioritário, é a vida da pessoa. Uma pessoa que é deficiente, se tranca em casa, ela sem um atendimento, essa pessoa com certeza vai piorar. E qual que é a constatação, para encerrar minha fala? Na Dona Argentina, o governo retirou da sala de aula, quando eu falo governo, é a Secretaria de Educação, 6 crianças, e as transferiu para outras escolas regulares. Das 6 crianças transferidas e foram chamadas de crianças inclusas na rede regular, fez a propaganda, 6 crianças foram inclusas da escola regular. 5 desistiram e uma já estava prestes a desistir, totalizando 100% de quem foi, voltou para casa, porque não deixa mais voltar para a escola de origem. Tira da escola especial, leva para a escola regular, e daqui é para casa, não volta mais para a escola, porque aquela escola está com os dias contados. É triste a constatação, é triste a realidade que nós estamos vivenciando. Enquanto membros dessa comissão,
Enquanto parlamentar, nós temos a obrigação de brigar, e brigar muito, para que isso não ocorra e que nós, no final desse mandato, não tenhamos a consciência pesada de não termos feito algo enquanto podíamos e ver a questão da pessoa com deficiência em Minas Gerais superada através de uma ação tão difícil de acreditar que vai ser implantada e está sendo implantada aos poucos pela Secretaria de Estado de Educação. Então, eu termino aqui, agradecendo a presença de Vossa Excelência, convidando Vossa Excelência mais uma vez para segunda-feira estarmos lá na Escola Estadual Dr. Amaro Neves, no Barreiro, 9h30, terça-feira, dia 24, em São Sebastião do Paraíso, na Escola Estadual Marina Marques, que foi, presta atenção, foi uma das escolas referências do Estado, Marina Marques, em São Sebastião do Paraíso, referência do Estado. Outros estados iam a São Sebastião visitar a escola, que era referência. Hoje, parece que está com 20 alunos, 14 alunos, e a diretora, quando recebeu o nosso telefonema, disse, por favor, é minha última esperança, é os deputados virem aqui, conhecer e lutar por nós, porque nós estamos sem ninguém para lutar por nós, a escola realmente está prestes a ser fechada. Foi o relato da diretora que nos passou da Escola de São Sebastião do Paraíso, terça-feira. E, na quarta-feira, encerrando, portanto, o ciclo das visitas às escolas do Estado, estaremos na Escola Estadual Sandra Risoleta, na Vila Oeste, aqui em Belo Horizonte. Portanto, senhores parlamentares, senhora deputada, estes são os relatos, e aguardo a participação ativa de Vossa Excelência. O deputado Nozinho tem prestado uma contribuição extraordinária aos trabalhos dessa comissão, como membro efetivo, e a deputada Ione, sempre quando está disponível, e porque ela não é da comissão, não é titular, ela sempre tem também nos prestado o seu apoio irrestrito à causa. Há uma indagação a ser colocada? Não, presidente, só gostaria de parabenizar, quando, sempre quando puder, faço questão, né, de estar com Vossa Excelência nesta missão, junto com o nosso deputado Nozinho. Estou indignada, mas eu vejo simplesmente um governo que não tem compromisso com a educação. Eu, quando eu vejo hoje merenda faltando às escolas em situações precárias, isso é um absurdo. Eu estou horrorizada. Fico horrorizada, entristecida. Sou filha de uma professora, de uma educadora que lutou. E olha, dona Helena de Poff, lá em Berité, que chegou, né, que ela lá trouxe, né, criou o Pestalozzi. Quando eu fico vendo isso, a bravura dessa mulher, sem dinheiro, mas com coragem. Então, ficar se escondendo, eu acho que se escondendo, falando só de crise financeira, mas não tem, como não tem crise financeira para fazer propaganda bonita? Muita propaganda bonita, se gasta muito. Só falta dinheiro para a educação, é para a saúde, isso não tem dinheiro. Obrigada, presidente. Ok. Agradeço aí a presença dos convidados e cumprida a final da reunião. Dos convidados e dos parlamentares, o presidente convoca os membros para a próxima reunião ordinária, termina a lavatura da ata e encerra.